Bom dia, Nação Azulina. Kleberson está aqui com a gente, fez seu segundo jogo, já fez gol. Agora há pouco acabou o treinamento da parte da manhã, que iniciou às 8h30 e terminou agora exatamente às 10h40. À tarde temos atividade novamente. A gente vai iniciar a coletiva aqui com o Kleberson e daqui a pouco o Pedro Lucas vai falar com a gente também. Kleberson, nossa primeira pergunta é aqui com o Arne Oliveira, nosso setorista da Rádio Gazeta. Kleberson, um abraço, hein? Meu nome é o Arne Oliveira, sou da 98.3. Estou me apresentando e perguntando para você, né, o que é jogar, né, e fazer gol principalmente. Vi na sua ficha que você teve uma passagem boa como goleador também, fazendo alguns gols jogando no futebol do Paraná. Gostaria que você confirmasse isso e falasse desse próximo jogo contra o Juventude, né, do ânimo que trouxe essa partida diante da equipe do Cruzeiro nessa vitória do último sábado. Um abraço. Importante sempre fazer gol, né? A gente que é zagueiro, a gente trabalha muito a bola aérea, muita bola parada. E graças a Deus tive a oportunidade de entrar iniciando jogando e ajudar a equipe com um gol. Fiz alguns gols no Atlético Paranaense, como você disse. Tipo, isso foi fruto do nosso trabalho lá. E as coisas boas a gente tem que continuar. E aqui, graças a Deus, saiu o primeiro gol. A gente sabia que ia ser um jogo difícil, pelo fato de a gente estar na zona de rebaixamento, mas a partir do momento que a gente entrou, a gente sabia que ia dar vida, para buscar os 3 pontos. E graças a Deus conseguimos fazer um jogo bem controlado no primeiro tempo, conseguimos fazer os 2 gols no início e garantir a vitória. Esperamos um jogo difícil contra a Juventude, mas como estamos jogando na nossa casa, a gente tem que manter a mesma concentração, a mesma pegada e, se Deus quiser, mais os 3 pontos em casa para sair dessa zona logo, o mais rápido possível. Um grande abraço para você, Kleberson. Eu sou Rafael Silva, do Portal Gazeta Web. E mais uma vez gostaria de parabenizar o elenco pelo resultado diante da equipe do Cruzeiro, onde podemos dizer que a participação da defesa foi de suma importância no resultado final do placar. Contudo, já virando um pouco a página, eu gostaria de saber de ti como você projeta o próximo desafio do CSA contra a equipe do Juventude neste final de semana. É um jogo difícil contra o Juventude. Eles estão vindo uma fase um pouco melhor que a gente. Mas, como eu disse, vamos jogar em casa. A gente vem motivado de uma vitória. E dentro de casa a gente tem que buscar os 3 pontos. E ter muita atenção, que o time deles é bem, eles estão na parte de cima, mas repito de novo que estamos aqui em casa buscando os 3 pontos, que é o objetivo principal. Olá, Kleberson, aqui é Armando Tenório da Rádio Martins FM. Primeiramente, Kleberson, parabéns aí pelo gol, mas eu queria saber de você, se vocês, jogadores, chegaram a se reunirem antes do duelo diante da equipe do Cruzeiro, principalmente após a saída do técnico Argel na véspera do jogo. Vocês chamaram aí a responsabilidade para si? A gente já tinha se reunido antes do Argel ter saído. A gente se reuniu antes, a gente sabia que estava passando pelo momento difícil, ainda estamos, e essa conversa foi tida antes. E contra o Cruzeiro, a gente conseguiu, o que a gente conversou, colocar tudo em prática. O Argel, ele conseguiu organizar nossa equipe. O professor Adriano só manteve a base, que estava para domingo passado contra o Cruzeiro, e deu tudo certo pela concentração nossa, pela nossa conversa. A gente está muito unido e conseguimos vencer a partida. Bom dia, Kleberson. Aqui quem fala é Luiz Vitor Mello, do blog LV de Prima. Nas últimas partidas do CSA, o sistema defensivo deixou a desejar bastante. Mas contra o Cruzeiro, o que eu percebi foi uma defesa segura que inclusive decidiu a partida. Um time que soube sofrer e garantir a vitória. Na tua análise, a que se deve essa segurança no sistema defensivo do CSA? E se daqui para frente será essa filosofia? Um time que sabe sofrer sem se omitir de jogar bola e que vai garantir resultados? Grande abraço, Kleberson. A gente sabe da dificuldade que estava tomando alguns gols. A gente conversou, teve a reunião, a gente está fazendo gol em todos os jogos, só que estava levando gol. Ainda levamos nessa partida, só que isso é tudo trabalho, é sequência,
E graças a Deus, hoje, domingo, a gente conseguiu sair na frente, né? Acabamos tomando gol, mas o mais importante foi a organização da equipe. Acho que não só nas zagueiras, mas os atacantes, os meias, todos ajudou. E é dar sequência no próximo jogo e quem sabe sair sem tomar gol no próximo jogo. Última pergunta para o Cleberson, Bruno Protásio, Rádio Pajuçara. Fala, Cleberson. Bom dia. Bruno Protásio, da Rádio Pajuçara FM. Eu queria saber sobre o primeiro contato que vocês tiveram com o Mozart, o novo treinador. Como foi essa recepção ao novo comandante e também saber um pouquinho do que foi pedido e conversado da comissão técnica nova com vocês para esse primeiro momento, para uma semana cheia de trabalhos, se esses primeiros treinos já foi possível perceber alguma mudança, como é que foi essa receptividade e o contato da nova comissão com vocês? Cada treinador tem uma forma de trabalhar, né? O Mozart tem as suas ideias, ele foi muito tranquilo na apresentação, é início ainda. A gente teve hoje, praticamente foi o nosso primeiro treino com ele, mas é um cara trabalhador que tá na luta com nós e, se Deus quiser, ele vai nos ajudar a fazer um grande campeonato, essa recuperação que é o mais importante para o CSA. Obrigado, Cleberson. Agora a gente vai com o Pedro Lucas. Quer te agradecer, Cleberson. Bom, bora lá, bom descanso para a próxima atividade. Pedro já vai se posicionar ali e a gente vai começar com o Arne Oliveira, nosso setorista, Pedro. Me apresentando a você, Pedro Lucas, meu nome é o Arne Oliveira, da Rádio 98.3. Gostaria que você falasse o momento do jogo passado. Foi um momento assim inédito para você, né, numa jovem carreira que você tem, né, principalmente, e vivendo um clube como o CSA nesse instante, que é um clube de massa, apesar de não ter a massa, a torcida no estádio. Se aquele momento foi inédito para você, uma bola na trave, começar estreando, fazendo gols, e o que você pode prometer a partir de agora para o torcedor, né? Você é um jogador daquele tipo de posicionamento, depende dos cruzamentos da área, principalmente. Então, fico muito feliz de ter estreado com gol, principalmente a vitória, acho que é isso que importa. Um momento tão importante para a nossa equipe, essa vitória que deu um alívio para a gente. Conseguir trabalhar essa semana tranquilo para conseguir um bom resultado no próximo final de semana. E foi inédito, eu acho que todo gol que a gente faz é inédito, porque tem uma importância própria. E esse foi muito importante pelo momento do jogo, pelo momento do clube. Então eu fico muito feliz de ter ajudado. E eu sou um atleta que precisa também dos cruzamentos e dos meias me ajudando muito. E o que eu posso prometer, cara, não tem como vir prometer gol, prometer grandes atuações, porque isso depende muito, né? Mas eu posso prometer entrega total, sempre, e que eu vou ajudar da melhor forma possível. Olá, Pedro Lucas, aqui é Armando Tenório, da Rádio Martins FM. Pedro, queria que me falasse a importância aí de fazer um gol, uma estreia, principalmente no momento difícil que se encontra a equipe do CSA. Então, como eu falei antes, foi muito importante, foi muito especial para mim. Meus companheiros me ajudaram muito. Nós tivemos um jogo de muita luta, muita entrega, também de qualidade. A gente teve oportunidades e matou o jogo, isso que é importante na Série B. A gente conseguiu aproveitar as oportunidades que a gente teve. E a importância foi extrema pelo momento que a gente está vivendo e sabendo também que com uma vitória agora no final de semana a gente consegue sair, provavelmente sair dessa zona de rebaixamento. Bom dia, Pedro. Bruno Protásio, da Rádio Pajuçara FM. Aproveitando o gancho ainda da vitória contra o Cruzeiro e da chegada de uma nova comissão, tirou um peso das costas conseguir esse resultado para aliviar um pouco mais a pressão? Isso, na sua opinião, ajuda para uma semana cheia de trabalho, a chegada de um novo comandante, a mudança também de metodologia para a adaptação do jogador? Como é que tem sido esses primeiros dias do CSA depois da vitória e também já para se acostumar com um novo trabalho de uma nova comissão? Com certeza, uma vitória sempre ajuda para dar tranquilidade para o trabalho e para evoluir o trabalho também, é importante. O bom é sempre conseguir consertando os erros com vitórias, isso é importante para a gente. E a equipe vinha jogando bem nos últimos jogos, infelizmente não estava conseguindo com a vitória por alguns detalhes, um pouquinho também de sorte às vezes. Mas agora com essa semana cheia, agora trabalhar tranquilo, uma nova comissão técnica vem colocando as metodologias deles em prática com a gente aqui, então a gente tem uma semana cheia para trabalhar bem, para se concentrar para o jogo de sábado.
Pedro Lucas, seja muito bem-vindo a Alagoas. Bom dia para você. Aqui quem fala é Luiz Vitor Melo, do blog LV de Prima. Parabéns pela sua estreia, jogou bem, fez gol. Mas eu quero que você me fale como foi decidir a sua vinda para o CSA. Se você tem a consciência do tamanho do desafio que você vai ter pela frente, já que o CSA não está bem na tabela. E você encontrou no elenco do CSA vários jogadores para disputar a mesma posição com você no ataque. Como é que fica a cabeça do jogador, o psicológico, no dia a dia, ter que disputar a posição de titular com mais 8, 9 colegas? Se lá no Figueirense, no Internacional, você passou por essa situação também, fala isso para a gente, por favor. E se no teu entendimento, se a tua boa estreia, a tua boa partida com o Cruzeiro vai ser capaz de mexer com a cabeça do Mozart Santos, você sai na frente na disputa pela posição de titular com a chegada do novo técnico no CSA, Pedro Lucas. Abraço. Primeiro agradecer o elogio e dizer que o CSA me consultou, queria a minha vinda para cá, e eu sei da grandeza do CSA, da importância que é jogar aqui, um atleta ter essa passagem por aqui. Eu vim jogar com o Internacional no passado contra o CSA aqui e eu senti o tamanho da torcida, a força da torcida e do clube também. Então, na hora eu aceitei vir para cá, eu acho que vai ser um passo importante na minha carreira. E normal, no futebol tem concorrência, a concorrência sadia que a gente chama, que é uma disputa entre companheiros. Eu acho isso importante, espero aprender muito. Tem jogadores experientes demais aqui, que jogaram em grandes clubes, passaram por grandes momentos. Eu quero aprender bastante também e sempre procurar o meu espaço, trabalhar todo dia forte, quando conseguir entrar no jogo, ou sair jogando, ou entrar no segundo tempo, conseguir dar o meu melhor, ajudar a equipe, se for com gols, ótimo, se não, ajudar na construção da jogada, com assistências, tentar ajudar de alguma forma pra gente, porque o mais importante sempre é a vitória. Então, meu objetivo aqui é aprender com todos eles que eu estou disputando a posição e conseguir jogar também. Pedro, a gente finalizar uma pergunta aqui da parte da assessoria. Quais são suas principais características, na sua opinião? O que você mais gosta de fazer dentro de campo? Eu acredito que eu tenha um bom pivô, uma escora boa para os homens que vêm de trás e uma capacidade de finalização boa também. Procuro sempre me posicionar dentro da área. Eu tive um grande cruzamento do Pedro Júnior também no último jogo e consegui fazer o gol, fui feliz na finalização. Eu acho que essa é uma das minhas características também. Procuro ajudar bastante na marcação para ajudar a equipe, porque eu sei da importância disso no jogo atualmente. E uma última para fechar. Você que reencontrou alguns colegas da base do Inter, com quem que dessa gurizada aí que você trabalhou lá e que está reencontrando aqui em Alagoas? Eu joguei um tempo com o Andrigo, mas principalmente com o Neto e com o Bruno. A gente formava o trio de ataque na Sub-20, na Sub-23 do Internacional. Então foi muito especial para mim, a gente se conhece muito bem, a gente tem um entrosamento já de anos. A gente conseguiu ser muito feliz lá no Inter, ganhar títulos, fazer grandes jogos e gols. Então estou muito feliz aqui, o grupo todo me recebeu muito bem. É óbvio que eu tinha eles para me apoiar quando eu cheguei aqui, mas o grupo todo me recebeu muito bem, estou muito feliz aqui. Espero que a gente consiga dar uma sequência boa no campeonato. Muito obrigado, Pedro. A gente agradece todo mundo que assistiu aí nas redes sociais do clube, YouTube, Instagram, Facebook. Quem estiver assistindo no YouTube, se inscreva no canal e até a próxima.